Vulcões na terra estão a formar. O magma do manto começa a escapar. Pressão e calor, rachaduras no chão. Lá vem a lava numa grande erupção. Sai pela cratera, escorre no chão. Se resfria e vira rocha, olha a formação. Basalto no calçamento, granito na pia. A ciência explica, que maravilha. Explode o vulcão, joga cinza no ar. Lava derretida começa a esfriar. Ativo, adormecido, extinto então. Cada um tem um destino e uma explicação. No Brasil não há vulcão ativo, mas no passado isso foi bem vivo. Fernando de Noronha e Abrolhos também foram feitos por lava há milhões de anos vem. Os terremotos balançam o chão. Se no mar acontece a preocupação. Ondas gigantes podem se formar. É o tsunami que vem do mar. Onda gigante vem arrastar. Se o mar recuar, melhor se afastar. Tsunami é raro, mas pode surgir. A natureza tem muito a nos instruir. A ciência é incrível, vamos estudar. Os mistérios da terra vamos desvendar. Com conhecimento vamos crescer e o mundo ao nosso redor entender. Explode o vulcão, joga cinza no ar. Lava derretida começa a esfriar. Ativo, adormecido, extinto então. Cada um tem um destino e uma explicação. Uma explicação. No Brasil não há vulcão ativo, mas no passado isso foi bem vivo. Fernando de Noronha e Abrolhos também foram feitos por lava há milhões de anos vem. Os terremotos balançam o chão. Se no mar acontece a preocupação. Ondas gigantes podem se formar. É o tsunami que vem do mar. Onda gigante vem arrastar. Se o mar recuar, melhor se afastar. Tsunami é raro, mas pode surgir. A natureza tem muito a nos instruir. A ciência é incrível, vamos estudar. Os mistérios da terra vamos desvendar. Com conhecimento vamos crescer e o mundo ao nosso redor entender.